Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês uma semana do meu cabelo e espero muito que vocês gostem. Antes de eu começar a compartilhar com vocês, gente, essa uma semana, esse diário do meu cabelo, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, deixa seu gostei pra mim também e comenta aqui abaixo o que você tá achando desse vídeo. E comenta também o que vocês fazem no cabelo de vocês para que a gente possa se ajudar aqui, tá bom? Então vamos lá começar esse uma semana do meu cabelo. Então vamos lá, gente, começar esse uma semana do meu cabelo. Hoje é segunda-feira e eu vou lavar meu cabelo. Tadinha, tá precisando de uma lavada. Agora a gente tá começando a desbotar um pouquinho a cor do meu cabelo, né? Eu compartilhei com vocês que eu pintei o meu cabelo e ele tá começando a desbotar. Essa semana, final dessa semana, eu vou comprar tinta pra pintar. Pra pintar na outra semana. Então, eu vou lavar meu cabelo também, é bastante sujo. Eu vou lavar com esse shampoo aqui da Elseve. E vou fazer uma reconstrução nele, né? Uma reconstrução bem leve. Vou usar o restinho dessa ampola, ó. Tá vendo o restinho? Tá de ponta cabeça pra usar tudo. O restinho dessa ampola aqui, ele é de reconstrução. E depois, pra completar, porque ela, acho que ela não vai dar no meu cabelo, tem pouquinho produto, eu vou completar com esse um pouquinho desse condicionador da Pantene, que é aqueles 3 minutos milagrosos, e ele é pra hidratação. Então, vamos lá. Lava este cabelo. Daqui a pouquinho eu venho mostrar pra vocês como que ele ficou. Pronto, gente, já lavei meu cabelo. Tá bem cheirosinho, bem hidratado, bem macio. Olha o brilho desse cabelo. Dá uma secadinha com a toalha nele pra poder vir com o... Eu vou usar o secador, vou usar a chapinha e o secador hoje, eu vou usar ele liso. E daí, como eu vou usar ele liso, eu vou usar esse tema ativado aqui, que é o liso mágico da Lovell, que é maravilhoso, gente, muito bom. É o meu segundo Lovell, ó, tá cheinho. A última vez que eu compartilhei com vocês aqui coisas de cabelo, ele tava no finalzinho, graças a Deus eu comprei. Eu acho que eu não vou viver sem esse negocinho aqui, viu? Pra secar o cabelo, ele é muito bom, seca muito rápido. Vou aplicar ele, vou escovar o cabelo, depois eu vou chapar e eu vou compartilhando aqui, tá bom? Então, vamos lá. Pronto, gente, assim que ficou meu cabelo... Nesse primeiro dia do diário, uma semana do meu cabelo, tá? Ó, bem brilhosinho. Deu, como eu falei pra vocês, né? Ele tá dando uma desbotadinha, mas eu vou pintar ele pra ele ficar mais bonito final de semana. Quando eu pintar, eu compartilho aqui também. Não vai ser nesse diário do cabelo, porque não vai dar tempo, né? Que esse diário vai ser de segunda a sexta. Mas eu venho mostrando aqui pra vocês, tá bom? Então, até amanhã. Beijo. Bom dia, gente. Segundo day after. Hoje é terça-feira, meu cabelo amanheceu assim. Eu vou usar ele solto. E é isso que eu vou fazer com ele hoje. Vou passar um olhinho. É isso. Bom dia, gente! Hoje é meu segundo day after, hoje é quarta-feira, e eu vou compartilhar com vocês como que eu vou deixar meu cabelo hoje. Eu vou deixar ele solto de novo, porque ele ainda tá bonito. Eu vou só passar esse olhinho aqui. Assim, gente, que ele vai ficar. Ele tá bem bonito.
bonito o cabelo com cor escura. Ele conserva mais a saúde do cabelo, né? O cabelo fica mais bonito. Eu vou colocar essa tiara. E assim que eu vou ficar com ele hoje. Daqui a pouquinho eu vou trabalhar. E é isso, gente. Beijo, até amanhã. Oi, gente. Hoje já é quinta-feira, dia 18. Já são 3, quase 4 horas da tarde. Nem apareci aqui pra dar update no meu cabelo. Mas, gente, eu não fiz nada no meu cabelo hoje. O diário do meu cabelo hoje foi só prender. Pintinha aqui pra frente, pra trás. E prender. Foi só isso que eu fiz no meu cabelo, tá bom? Eu não vou lavar ele hoje, só vou lavar ele amanhã. Amanhã eu apareço por aqui pra gente continuar este diário do meu cabelo. Beijo. Oi, gente, bom dia. Último dia desse diário do meu cabelo, uma semana do meu cabelo. Hoje é sexta-feira e eu vou lavar meu cabelo porque está muito sujo, né? Eu lavei meu cabelo só quando que eu lavei? Segunda-feira? Acho que foi que eu compartilhei com vocês. Segunda-feira, gente, eu vou lavar hoje que é sexta. Meu cabelo não é tão oleoso assim, então ele aguenta bem bastante DFT. Ó, como que ele tá? Tá bem sujo, tadinho, coitadinho. E hoje eu vou fazer uma nutrição no meu cabelo com essa linha aqui da Love Beauty and Planet. Vou usar essa linha deles, que é a linha de óleo de argan e lavanda, que serve pra nutrição. Vou usar o shampoo e a máscara. Lavo meu cabelo e daqui a pouquinho eu já volto. Gente, já lavei meu cabelo, tá maravilhoso. Eu amo essa linha da The Love Beauty and Planet. Meu cabelo fica muito maravilhoso. Agora eu vou usar pra finalizar meu cabelo esse liso mágico da Lovell, que é o meu xodozinho, que eu vou usar meu cabelo liso hoje. Eu vou escovar e vou passar chapinha. Gente, olha o brilho desse cabelo. Maravilhoso. Agora eu vou secar e fazer a chapinha. Já já eu volto para mostrar o resultado final, tá bom? Pronto, gente. Já finalizei o meu cabelo. Olha como ele tá maravilhoso. E esse foi o meu diário do cabelo de hoje. Então, gente, o que vocês acharam desses 5 dias compartilhando aqui na semana do meu cabelo? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero muito que vocês possam ter se inspirado ali no cabelo de vocês também, tá bom? E esse vai ser, a semana que vem também eu vou gravar mais um vídeo de uma semana do meu cabelo, porque 5 dias não deu tempo de eu compartilhar tudo do meu cabelo, que eu faço no meu cabelo, né? Então, eu vou compartilhar mais um vídeo a semana que vem. Eu vou começar a gravar para depois compartilhar com vocês a segunda semana do meu cabelo, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Um grande beijo. Tchau, tchau.